gente aqui. Não pode sair. Vem cá apagar as chamas. Tem que ser purificado. Facilmente. Corra o quanto quiser. Não pode
Já chega! Eu sei de brincar com você! Vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Eu disse! Nunca vai escapar de mim! Eu sou mais fraco, Sebastian. Não vai me derrotar facilmente. Pare de fugir! Vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Desista, Sebastian! Escute-o! Ele vai fazer você mudar de ideia, como fez comigo! Eu disse que as chamas se consumam!
enfrentar? Desculpe, mestre. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Mais do que isso para me defender! Você deve ser purificado! Sim, Padre Theodore! Eu disse! Mais fracos. Não vai me derrotar facilmente. Desculpe, mestre. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Chamas o consumam! Sim, Padre Theodore! Eu disse! Deixá-lo escapar. Eu prometo! Não tenho mais medo de você!
ser purificado! Acho que é bom demais para me enfrentar! Sim, Padre Theodore! Eu disse! Deixá-lo escapar. Eu prometo! Ah!